Foi enterrado em Castanhal o corpo do vereador Eliseu Franco. Segundo informações da Polícia Rodoviária Federal, ele teria dormido ao volante e, em seguida, teria perdido o controle do veículo. O corpo do Eliseu Franco foi velado na Escola Municipal Cacilda Possidônio, no bairro Bom Jesus, comunidade que era reduto político do vereador. Amigos, familiares, moradores e políticos estiveram no local para se despedir e prestar homenagens ao parlamentar. É um momento triste, né? Acidente muito trágico e, infelizmente, tivemos aí uma perda grande, né? Um jovem muito promissor, um grande político. É um cidadão que pensava na coletividade e a gente está com o coração aqui partido. De acordo com agente da Polícia Rodoviária Federal, a vítima seguia para a zona rural do município, no sentido Castanhal-Santa Maria. Nesse trecho da BR-316, ele saiu rapidamente da pista e atingiu essa estrutura de concreto que fica bem próxima ao acostamento. Por isso, a PRF não descarta a possibilidade de a vítima ter cochilado ao volante. Ele foi levado às pressas para a UPA de Castanhal, onde recebeu atendimento de urgência, mas não resistiu aos ferimentos. O presidente da Câmara de Vereadores de Castanhal lamentou a morte do colega. Fica o sentimento de perca, essa fatalidade. O vereador Eliseu, um jovem vereador ainda, com 34 anos, Castanhal perde esse companheiro que realmente tinha um sonho de transformar Castanhal e a sua comunidade.